Pode-se usar a geladeira para refrescar a casa? De maneira alguma, Phoebe. Lembre-se da primeira lei de Beekman de ciência. Tudo vai para algum lugar! Um refrigerador funciona pegando o calor na caixa e colocando na sua cozinha. Se você deixar a porta da geladeira aberta, ela vai tentar absorver o calor de toda a sua casa. E onde é que a geladeira vai colocar esse calor? De volta para a sua casa. Então, ela não vai refrescar. Não, na verdade, vai aquecer você. E por falar em geladeira, já faz quase 5 minutos que eu não abro uma. Eu também quero uma mordida. Ah! Até a próxima! No? Manda de Beekman. Herbie, Sim, Dan. quando se fecha a porta da geladeira, a luzinha lá de dentro apaga, hein? Acho que a luzinha apagou na sua cabeça. Ah. Agora desligue o Beekman. Muito bem. Deixa eu fazer uma pergunta. Quando a luz da televisão apaga, para onde o Beekman vai? Eu sei. Vai para a Ele vai para a geladeira.